pega na mão desse irmão que está aí do seu lado. Deus te colocou do lado dele propositalmente. Ajude esse soldado que não sabe como chegou até aqui. Deus vai falar com ele abertamente. Olha o que ele te diz. Sou eu que te seguro pela mão pra você não cair. Você está de pé porque eu te ergui. Eu te vi chorar, eu te vi ali naquele lugar. Eu não te abandonei e nunca vou te abandonar. Sabe esse processo que você está passando? Faz parte dos degraus que eu estou te colocando. É por baixo mesmo que você vai começar. Entenda esse mistério. Porque sou eu que por cima vou te colocar. É devagar, é de degrau por degrau que você vai subir. É devagar. Pode passar 5 anos, 10 anos, 50 anos, não importa o tempo para Deus. O que importa é o que Ele prometeu, vai cumprir. Aleluia, aleluia. Sabe esse processo que você está passando? Faz parte dos degraus que eu estou te colocando.